lugar tão chique. Foi. Pessoalmente, pra você. Como é que você teve condição de vir pra cá? Ah, filho, não se preocupa. Você se preocupa com muito dinheiro. Pra que isso? Se preocupe em sua vida, meu. Viver, querido. A vida é tudo. Saquei. Quando a gente gosta de alguém que gosta... Boa noite, vocês vão... Você, olha. O que vocês estão fazendo? Tá nessa vidinha. Caiu, hein, amigo? Caiu não, meu amigo. Eu tô bem. Né? É. Agora... Pelo menos tá trabalhando, né? Agora como é que você... Não tá se aproveitando do dinheiro dos outros. Aham. Uhum. É, foi eu que roubei o dinheiro da minha mãe, né? Traz um cardápio. Primeiramente, eu quero saber como é que vocês vão pagar uma conta aqui. Não se preocupe, mas até o garçom tá se preocupando com dinheiro. Ei, você tá me esnobando, né? Agora? Se preocupe, não, ninguém vai descontar seu salário aqui, não, amigo. Eu sei. Não. Então dá, viu? Só porque ele acha que porque conhece a gente tem o direito de se meter na nossa grana. Opa, estamos falando sobre você mesmo. É direitinho, viu, amigo? Senão eu falo com o seu patrão. Agora eu vou logo dizendo, eu não quero confusão aqui, viu? Eu nem conheço vocês. Na hora de pagar, eu sei que vocês não têm dinheiro. Ah, ele faz muito empenho de dizer que conhece você. Viu? Tá certo. Qual a sugestão da casa? Filé parmegiana, é muito bom. Inclusive tem lá no início. Não, mas nem o caralho. Traga uma pizza pra mim. Uma pizza ou filé? Você pediu a sugestão. Uma pizza. Eu pedi a sugestão só pra saber. E por que você pediu o cardápio, já que sabia o que é que queria? Eu já olho. Eu já quero um cappuccino. Vai anotando, amigo, senão você esquece. Pode deixar, meu amigo, eu vou anotar, viu? Não esqueça não. Um bolo de... Não, amor, não tem bolo aqui, não. Não, aqui tem um cappuccino. Pronto, um cappuccino tem? Deixa eu ver se tem. E tem um bolinho de pé de moleque. Moço, você traz pra gente, ó. Traga uma pizza. Certo. De quê? Grande, né? Qual a pizza? Metade filé e metade... Metade galinha. Uma pizza de quê? É metade filé e metade sertaneja. Sertaneja. É... E pra beber? Não, ela não tá grávida, não. Tá passando mal, senhora? Não, eu tô morrendo. De quê? De quê? Eu tô achando graça. Achando graça. Tá certo. Pronto. Só mais uma vez, certo? Eu não conheço vocês na hora de pagar, tá certo? Coitado. A gente vai precisar dele, né? Não. Meu cheirinho. Beleza. Oi, uma pizza filé. Deixa eu brincar ali no pula-pula, eu volto. Brincar no pula-pula? Sim, você não acha que você tá velhinha, mãe, pra isso, não? Não, mãe, eu tô nova ainda, dá pra me pular um pouquinho. Pode ir, vá. Ei, vem aqui. Antes que ele veja, viu? Fica... O que é que você Olha, quer? Olha, me diga uma coisa. O que é que você quer nesse restaurante aqui, chique, hein? E o que tem aqui? Como é que você vai pagar, hein? Não tinha nenhum cair morta. Eu ganhei na vispa. Que ai, baixo, você ganhou na vispa? Foi. Tô chiquese. Tá? Tô. Tá? Com muita grana. Você sabia uma coisa? O que foi? Você não me queria? Eu não lhe queria? Não, não, foi tudo a armação dele. Ai, como... foi? Você não sabia, não? Não, mas tava sabendo, não. Me diga uma coisa. Aí você ganhou quanto, assim? Ei, que pula-pula é esse? Ah, porque eu me encontrei com um amigo e ele está com... Dois minutos sem chegar na mesa, viu? 2 minutos. Ei, meu amigo, ela tá perguntando aqui. Ela tá... Ah, pra lá. Faça o seguinte, você pode me contar essa história bem direito, hein? É, gatinho, pega meu WhatsApp. O quê? Meu WhatsApp. Seu WhatsApp. Beleza, vem aqui. Qual é o número? É 88449. Legal. Prontinho, ignorância, cheguei. O que é que você queria de conversinha com ele? Eu não tava com conversa com ninguém. Tava com conversa que eu vi você, com conversa com o Estalinho. Vou pro pula-pula, eu sei. Que pula-pula? Eu sei muito bem onde é que você queria pular. Eu nem pulei, eu apenas me sentei. E eu sei o que é que você queria pular, a cerca de novo. Que cerca, que eu não fiz nenhuma cerca, só veio um muro ali. Você tá pensando que eu sou besta? E você acha que eu não tô cansado de lavar trote de roupa? Fica caladinho, em casa a gente conversa. Aqui é canto pra comer. E eu vou comer com raiva? Vai, você que criou isso. Ora. Silêncio. Olha, chegou o nosso pedido. Tá, então muito feliz em comer mais não, depois você aprontou, mas beleza.
Também pra dar pra tá falando, nem adianta. Pronto, querido, vamos deixar de liga. Eu vou convidar você pra nós ir pra São Paulo novamente. Viajar? Com certeza. Nós dois? Sim, querido. Só nós dois? Tá bem. Outra lua de mel? Ótimo, né? Maravilhoso, meu filho. Então tá bom, tudo bem, vamos comer. Sem briga, sem confusão, é. Vamos tudo comer na paz do Senhor, né? Você tá me levando pra onde, amor? É segredo. Pra que segredo, amor? É porque tem que ser segredo. Já sei, comemorando um ano de casamento. Com certeza. E esse dinheiro, você pegou aonde? Ah, ainda tava liso. É. Não tinha nem feijão em casa. Você conseguiu esse dinheiro como? Ah, tá no jeito por aí, né? Você vai me dizer como você conseguiu esse... Tem muito dinheiro? Eu? Não. Não pode divulgar, não. Que assim vem e rouba nós. Mas assim, é muito dinheiro. É, mas só você que... Você guardou aonde? Mas não pode modificar, não. A minha, você diz. A mim, só a mim. Na botija. Na botija. Ainda vou descobrir onde é essa sua botija. Mas pra essa viagem, pra essa viagem. Presta atenção em mim. Oi. Mas pra essa viagem... Você tá olhando pra outra, é sua sem vergonha. Você não quer me beijar, você não quer eu, você só a gente minha... viajando aqui pra comemorar um ano de casamento, você fica olhando pros machos na fila, é? E que tem? Olha, você tá com ciúme? É claro. Você fica virando as costas, não me quer. Eu tomo banho, você toma banho e vamos sai. Pro que interessa. O dinheiro tá onde? Tá na botija. Onde é essa botija? Ah, eu não posso dizer não, que é segredo.